Então, começando pelo fim, acho que fizemos uma. Tivemos uma performance muito séria. Não é fácil competir com uma equipa com tanta diferença de valores. Não é fácil competir e nós conseguimos. Estratégias obviamente diferentes, dando iniciativa ao Sporting, tirando a profundidade intencionalmente, que o Sporting está a ser letal nesse momento do jogo, com o atacante que tem, com essas, uma característica fantástica para aproveitar esses momentos. Decidimos tirar essa profundidade, trabalhamos muito, muito concentrados, cometemos muito poucos erros, cometemos alguns, mas cometemos poucos. Tivemos ainda no primeiro tempo umas três boas saídas para o ataque, três, quatro boas saídas para o ataque, prometedoras. Portanto, muito compromisso, muita entrega, muita concentração, que nos faltou em algumas partidas atrás. Muita imaturidade, essa imaturidade hoje não se revelou tanto. Portanto, levo isso de bom da partida, uma partida que foi equilibrada, que foi dividida e competitiva até o último segundo. Levo três bolas agora no segundo tempo, duas do Hélio isolado, mais uma do Carlinhos agora mesmo na parte final sobre o lado direito, que poderíamos ter empatado a partida novamente. E como diz, e bem, levo com pena dois momentos, que já falei com o Manuel e ele já sabe que errou, e eu tenho que aceitar o erro dele. É pena, errar é humano, mas a nós penalizou-nos bastante. É um canto a nosso favor, mais uma jogada que poderia ser de perigo, e vamos tomar golo. Isso provocou-nos ali uma desconcentração, ali uma hesitação na saída ao cruzamento, destapámos o interior da área, e leva esse momento, mas leva um no primeiro tempo. Leva um no primeiro tempo, também, que eu acho que não me parece, a jogada do Neto com o Gonçalo não me parece apenas para cartão amarelo. E se virem o lance com atenção, acho que aquele lance é mais vermelho do que amarelo. O Gonçalo é chutado inadvertidamente, mas a lei prevê isso. Não vou dizer que foi intencional, óbvio que não foi, falhou a bola e atinge brutalmente o joelho do Gonçalo. É um lance que me parece vermelho e não amarelo no primeiro tempo. Mas não é isso que me vou agarrar. Vou-me agarrar àquilo que foi a prestação e é isso que eu quero. Nós andamos aqui a trabalhar para ter esta atitude, esta concentração, que não pode aparecer só no jogo com o Sporting, tem que aparecer em todos os jogos, porque ainda a semana passada, num campo difícil como o Moreirense, nós demos brindes, voltámos ao jogo e depois desconcentramos completamente por imaturidade. E essa imaturidade hoje não se revelou tanto, mesmo assim há alguns erros que se calhar vos escapam à vista, mas que eu sei que estiveram lá. E vamos ter que continuar a trabalhar muito para poder evoluir esta juventude e esta rapaziada, mas o primeiro passo é esta atitude, esta concentração competitiva para se poder tirar pontos dos jogos. Observador. Na sequência disso que nos disse agora, gostava de perguntar precisamente no plano defensivo, porque vimos um Portimonense muito forte na primeira parte, se não estou em erro, o Sporting não enquadra qualquer remate nos primeiros 45 minutos. Falou dessa questão da profundidade. Eu gostava de lhe perguntar se pode partilhar connosco o segredo para conseguir anular desta forma o Sporting, sobretudo o Vítor Jóqueres. Eu vi que o Portimonense colocava dois homens a marcar o Jóqueres de forma muito agressiva. Se pode partilhar connosco qual é que foi a mensagem do plano defensivo? Nós jogámos num sistema tático muito simples. Se olhares com atenção para o jogo, quando nós tínhamos bola, nós tínhamos um 4-3-3 no terreno. Era essa a intenção. Como é óbvio, quando nós não temos bola, nós temos que nos adaptar àquilo que o nosso adversário, que comanda o jogo com bola, está a realizar. Nós, por vezes, vamos para uma linha de 5, porquê? Porque o Catano dá uma profundidade enorme num corredor e faz uma linha de 5 com o Gonçalo a fechar esse jogador, a bater direto. No lado contrário, quando acontecia, procurávamos fazer isso com o Jasper. Nos primeiros minutos isso não funcionou, porque o Jasper levou muitas bolas nas costas, causando muita dúvida ao Guga. E é complicado nestes jogos, em que tem muita gente, a minha voz chegar ao outro lado do campo. Às vezes não chega a meio do campo. Quando estão perto de mim é mais fácil corrigir essas coisas. Daí que isso apoquentou-nos mais as bolas lá daquele lado no primeiro tempo. O Nuno entrou lá, meteu lá uma bola espetacular de primeira.
que ninguém conseguiu empurrar, e ainda bem, mas muito perigosa. Nós estávamos a chegar tarde nessa pressão. Aqui do meu lado estava a correr muito bem. Depois o Ruben, o modelo dele é riquíssimo, a dada altura está com 3 na frente, mas passado um bocado está com 4, ou até está só com 2, porque o Paulinho vem para dentro e ele pode construir lá fora. E a nossa imaturidade às vezes cria-nos dúvidas de como fazer o desdobramento para tapar isto. E é muito simples, às vezes basta não saltar de posição. Às vezes basta não saltar de posição. E nós estávamos a querer acompanhar demasiado o jogador lá naquele corredor, na primeira parte, e isso estava a destapar o Nuno nas costas. A chegarmos tarde, porque os executantes do Sporting têm muita qualidade e não precisam de muito tempo para afinar a mira e colocar bem a bola, não é? Contra outros que não têm tanta qualidade, nós temos mais tempo para corrigir. Quando os adversários têm esta qualidade, o mínimo erro de posicionamento é aproveitado. Mas muito básico, para responder mais diretamente à questão, quer dizer, eram duas linhas, eram 4-3-3, tapar muito a entrada da bola nos homens da frente. A dada altura, se o central do lado direito ou do lado esquerdo do Sporting se adiantasse com bola, o meu médio teria que sair nele. Isso não aconteceu muitas vezes no primeiro tempo. Quer o Mateus, quer o Neto vinham até à intermediária, mas eu também queria isso para poder sair com o Hélio. Portanto, tentámos jogar ali o jogo do gato e do rato dessa forma. Eu queria que o Hélio tapasse a entrada de bola no Morita, mas assim que a bola entrasse, que se adiantasse para cima do Diomandé, porque na roubada eu queria ele a fugir. E fomos tentando dessa forma e acho que correu bem. Depois, com o segundo gol do Sporting, esticámos mais no terreno, apareceram mais espaços para o Sporting poder explorar, mas acho que a equipa foi raçuda, foi competitiva e assustou. Ainda tem mais aquela bola, a segunda do Hélio e a do Carlinhos, que poderíamos ter voltado a empatar a partida. Mas é o que eu, como eu já disse, não há grandes segredos, mas houve um grande segredo, foi de facto, eu nem falei na rodinha porque eles quiseram falar e reconheceram isso mesmo, não é? No fundo estavam orgulhosos da união e da entreajuda e daquilo que representaram como equipa, o emblema que trazemos ao peito, coisa que a semana passada não estávamos nada orgulhosos de tal feito. Portanto, é isso que eu espero que seja uma boa lição. Que isso realmente entre no espírito de cada um, porque há jogadores que isso entra mais rápido, outros entra mais tarde. Este projeto, com tanta juventude, as coisas não acontecem nos timings que nós queremos, muitas das vezes, e portanto a base é esta, é muita entreajuda, muito trabalho, porque o campeonato vai ser muito difícil.